Eu ministrei antes da gente começar. Porque pra gente tocar o coração de Deus, pra gente levar a vida a essa geração, a pessoas, nós precisamos primeiro tocar o coração de Deus. E às vezes é isso que a gente não quer fazer. Porque quando a gente vê a presença do Senhor, nós vemos erros em nós. Porque a Bíblia fala que o Espírito Santo não habita em tempo sujo. Então quando nós nos aproximamos do Senhor, a gente vê coisas erradas em nós. Então para a gente tocar o coração de Deus, a gente precisa primeiro ser transformado, estar em processo de lapidação. Então para a gente levar a glória de Deus a essa geração, a gente precisa primeiro tocar o coração de Deus. E é isso que o louvor fala: sela em mim o teu coração, coloca em mim o teu caráter. E que essa venha a ser a nossa oração dessa noite, o nosso pedido para que pessoas sejam tocadas neste lugar. Amém.
que tua glória brilhe nessa geração. Você pode repetir isso? Eu tocarei teu coração, pra que tua glória brilhe nessa geração. Eu tocarei teu coração, pra que tua glória brilhe nessa geração. Estabeleça o eterno nos corações.